Amém, irmãos. A paz do Senhor. A paz do Senhor. É motivo de imensa alegria estarmos aqui. Na verdade, poder regressar ao Rio de Janeiro e ser muito bem recebido. Quero agradecer a Deus pela vida. Nosso amigo particular, pastor Renan Lopes. Sua mãe digna esposa, pastora Thalita. Casal abençoado também, pastor Adriana, pastor Lúcio, pela vida do Gustavo, Eleutério, tantos amigos, pastor Daniel, tanta gente boa que aqui está. Louvar a Deus por sua vida e agradecer ao Senhor pela oportunidade de estarmos aqui para glorificar o nome de O Comando é Forte. Amém? Fica ligado aí. Louvado seja Deus. Fica ligado aí. Porque ele nos trouxe nas asas do anjo, aleluia. E te manteu o campo esse tempo, eu falo. Ele é der que de como as tempo eu manto ré. Ele é mistério neste manteu que faz. Levante a sua mão, tem uma chuva de ouro sendo derramada aqui neste lugar. Se prepara que a muralha vai cair enquanto essa igreja da glória tem um anjo passando por aqui. Ele também trouxe um cordel de medir. Ele mediu a mim. Ele mediu a ti. Baixou pra mim nessa pegada aí. E eu quero louvar a Deus, porque o Senhor tem feito coisas grandes em nossas vidas e vai continuar fazendo. Eu queria que você olhasse pro vaso mais próximo de você e dissesse para ele: todo laço de falsidade hoje, diga, todo laço de hipocrisia, todo laço de traição contra a tua vida agora está sendo jogado por terra. Levante a mão quem crê, porque a panela que estava armada acaba de explodir. Eita glória! Escute isso aqui, olhe para cá, já vai desenrolar. Atos capítulo 28. O naufrágio do maior apóstolo que nós conhecemos. E a Bíblia diz que na ilha de Malta, preste atenção no comando, esse mesmo Paulo vai se deparar com uma frieza. E percebendo que a ilha era fria e os bárbaros que ali habitavam, eles não tomam atitude. Quem entende o comando vai dar glória, porque Paulo não tem ferramenta. Pegou, o navio naufragou. Não tem ferramenta para cortar tronco. Aqui não é segunda vez, capítulo 6, que a lâmina do machado cair. Mas a Bíblia diz que ele dá um jeito, ele encontra os gravetos. Por
Porque a sua fase ruim serve para isso, para você aprender a valorizar as coisas pequenas. Ele faz uma fogueira. Só que no meio dos grafetos, entenda isso, vem uma serpente venenosa. Pega o rolo. Venenosa, perigosa. Mas a Bíblia diz que ele faz uma fogueira. E quem entende já vai dar glória. Porque ali era a casa dela, o habitat dela, o esconderijo dela. Paulo pega o esconderijo dela e joga no fogo. Pegou não, não foi? Aí ela fica perturbada, porque chegou alguém na ilha para dizer o nome, o CPF, o RG da serpente. É. Aí o texto diz que a mesma serpente, ela vai agarrar na mão do apóstolo. Se você não pegar, vou embora. Ela não agarra na mão dele para o matar. Ela agarra para fugir do fogo. Porque ela pode ser velha como for na ilha. Ela pode ter anos morando na ilha. Ela pode ser conhecida como perigosa. Mas ela não resiste ao fogo. Olhe para alguém e diga: não se aparte do fogo. Diga: na tua caminhada tem que ter fogo. Na tua marcha tem que ter fogo. No teu levantar de mãos tem que ter fogo. Eu quero ver se você entendeu. No teu glória a Deus tem que ter fogo. Escute o rolo. Ela se agarra na mão dele. Só vai pegar três pessoas o que eu vou dizer aqui agora. Ela quer proteção. Então ela se agarra na mão do apóstolo e diz: eu vou andar com o pastor da igreja. Pegou não? Eu vou andar com quem é, porque aí ninguém me mata. Pegou não? Não foi? Eu vou colar com ela, colar com ele, para ter proteção espiritual. Só que a Bíblia diz que ministério de crente, de vez em quando dá uma sacudida. Paulo pega a mão, começa a sacudir. Levante a mão, só quem crê, só quem crê. A figueira que Deus vai balançar na tua vida não é para acabar com a tua vida financeira, mas é para colocar para fora toda serpente disfarçada que queria se apoiar. Olha para alguém e diga: nessa noite, nessa madrugada, madrugada, o que estava em oculto será revelado. Você crê? Eu quero louvar contigo, eu quero que você entenda. Olha para alguém, já para a gente começar, e diga assim: cada vaso com a sua ferramenta. Cada um com seu mistério, né? Agora eu quero te dizer: cuidado em quem você toca. Não mexa nesse vaso, que esse vaso é meu. O vaso tá rachado, mas quem manda nele é Deus. Não mexa nesse vaso, que esse vaso é meu. O vaso tá rachado, mas quem manda nele é Deus. Se me bulir, eu vou chamar meu pai. Se me bulir,
mandar a um anjo fiscalizador antes de você entrar. Ele já te fiscalizou. Ele mediu. Ele mediu a mais de mil. Prepara. Ele mediu a mais de mil. O meu guerreiro não pode morrer. Esse guerreiro não pode desaparecer. Esse guerreiro não pode parar. O nome dele é essa é a faixa mal. O meu guerreiro não pode morrer. O meu guerreiro não pode desaparecer. O meu guerreiro não pode parar. O nome dele é essa é a faixa mal. Oh,
Eu tô quebrando aí, tô desfazendo bruxaria. Feita com cabelo, feita com cabelo, feita com cabelo, desfazendo bruxaria. Feita com cabelo, eu vou te lavar agora em espírito. Vou te lavar no cemitério. Esse mato é um mato sério, mamando. Vou te levar no cemitério. Porque esse mato é muito sério, lavação. Vou te levar no cemitério. Eu tô comprando a tua casa, debaixo do sangue, tô comprando o meu.
morrer. Papai não vai deixar, vai tomar você. A turma da Jaxé, a campo da Bambu, a terra de Decaia, a terra de Derrebe, a terra de Nagaxi. Passe aí, terra, não tá na sua bata. É uma massa diferente na tua terra. Chupa da Batu, chega a Mandu Ré. Chaca da Batu, chupa da Maté. Chupa da Marras, chupa do Peté. Chupa da Peté. Eu sou dessa terra, eu sou da Bantu. Eu sou lá da Serra, eu sou da Marras. Eu sou Comandaia, eu sou da Bantu. Batalha não é batalha se não surgir as provas, se o inimigo não se levanta. Batalha não é batalha, com Jesus eu irei, ganharei a batalha. Com Jesus eu irei, ganharei a batalha. E eu ganharei a batalha, tu ganharás. Cadê as palmas? E nós já ganhamos. E Satanás já perdeu. E Satanás já perdeu. E a igreja venceu. A igreja venceu. A igreja venceu. A igreja venceu. A igreja, que coisa linda, Pai. Thank you.
querido. Vai ter que passar. Se tu for machucado, vai ter que passar. Se for decepcionado, vai ter que passar. Se for traído, vai ter que passar. E se matar em você, vai ter que passar. Se quiser matar, vai ter que passar. Mas comigo, mas comigo, mas comigo, mas comigo, mas comigo, mas comigo. Vou quebrar o feitiço.
quebrar o feitiço, vou quebrar o feitiço, vou quebrar o feitiço, vou quebrar o feitiço. Eu não mandei parar, eu te falei isso aí. Não quebrar o feitiço, vou quebrar o feitiço, vou quebrar o feitiço, vou quebrar. Pega na mão de alguém, pega. Só quem é vaso. Pega na mão de alguém, garra na mão de vaso aí. Aperte a mão dele, aperte a mão dela. Diga pra ela hoje: você sai daqui totalmente protegida. Você crê nisso? Mas eu vou estar dizendo assim: eu te quero na marcha. Remito Emanai. Escute aqui. Estenda a mão em direção à pastora Thalita ali. Baixou para mim. Enquanto eu estava aqui, o Senhor me mostrava, pastora Adriana, uma sombra da depressão se aproximando. Levanta a mão em direção à mulher de Deus. Você crê? E o Espírito de Deus hoje está colocando uma proteção, um revestimento. Eu vejo uma guerra pela vida dela. Deus vai tomar vaso aí embaixo, por conta da pastora. Você crê? Fica ligado aí. Ele vai entrar. Ele vai entrar. Ele é maciando. Todo complexo de inferioridade. Ele maciando. Ele morde o fogo. Eu tô te chamando. Eita mistério. Oh. Repeat. We'll be right back.
alguém agora. Segura aí porque tu vai ser profeta. Segura na mão de alguém aí porque tu vai ser profeta. Segura na mão de alguém aí. Diga para ele assim, ó. Diga para ele assim, ó. A sepultura. Diga, a sepultura que foi aberta para alguém da tua casa acabou de ser fechada aqui agora. Tem gente, aleatório, que não está entendendo o que está acontecendo. E Deus falou, eu estou fechando a cova, eu estou cortando o laço, eu estou fechando a... Olha lá! Olha lá! Olha lá! Vigília terminar, tu vai voltar pra casa.